Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Sejam bem-vindos todos a este lugar, onde a Maria, nossa Mãe, nos mostrou Jesus Cristo. Nos ensinou mais uma vez as suas palavras. Mais uma vez disse, podemos assim pensar, as mesmas palavras que disse nas bodas de Caná: fazei tudo o que ele vos disser. Nós, humildes servos, queremos estar junto com Maria, aos pés de Jesus, convencidos de fazer tudo o que ele nos mandar. Pois, oferecendo a Deus, apresentando a Deus nossas intenções, nossos pedidos, comecemos esta celebração. E para que seja digna, peçamos perdão por nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Culpa minha, tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, que dais a maior prova do vosso poder quando perdoais e vos compadeceis, infundi sobre nós a vossa graça para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Jó.
Um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se diante do Senhor, Satanás apareceu também no meio deles. O Senhor disse-lhe: De onde vens? Satanás respondeu: Venho de percorrer a terra, de rondar por toda ela. O Senhor disse-lhe: Reparaste no meu servo Jó? Não há ninguém como ele na terra. É um homem íntegro e reto, que teme a Deus e se afasta do mal. Satanás respondeu ao Senhor: Porventura temes Jó a Deus de maneira desinteressada? Não cercastes vós com um muro protetor a ele, à sua casa e a todos os seus bens? Abençoaste o trabalho das suas mãos e os seus rebanhos cobrem toda a região. Mas estendei a mão e tocai nos seus bens e vereis que vos amaldiçoa frente a frente. Disse então o Senhor a Satanás: Pois bem, tudo o que lhe pertence fica sob o teu poder, mas não estenderás a mão sobre ele. E Satanás saiu da presença do Senhor. Ora, um dia em que os filhos e as filhas de Jó comiam e bebiam vinho em casa do irmão mais velho, um mensageiro veio dizer a Jó: Estavam os teus bois a lavrar e as jumentas a pastar junto deles, quando os sabeus arremeteram contra eles e os levaram e passaram os teus servos ao fio da espada. Só eu escapei para te vir dar a notícia. Ainda ele estava a falar quando o outro veio dizer: Caiu do céu o fogo de Deus e queimou e reduziu a cinzas as ovelhas e os teus servos. Só eu escapei para te vir dar a notícia. Ainda ele falava quando chegou o outro e lhe disse: Os caldeus, divididos em três grupos, lançaram-se sobre os teus camelos e levaram-nos e passaram os teus servos ao fio da espada. Só eu escapei para te vir dar a notícia. Ainda ele falava quando o outro entrou e lhe disse: Os teus filhos e as tuas filhas estavam a comer e a beber vinho em casa do irmão mais velho, quando um vento impetuoso veio do lado do deserto e abalou os quatro cantos da casa. A casa desabou sobre os jovens e morreram todos. Só eu escapei para te vir dar a notícia. Então Job levantou-se, rasgou o manto e rapou a cabeça. Depois prostrou-se por terra e disse: Saí nu do ventre de minha mãe, e nu para ele voltarei. O Senhor deu, o Senhor tirou. Bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isto, Job não cometeu pecado, nem disse contra Deus nenhuma blasfémia. Palavra do Senhor. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor, a minha oração. Escutai, Senhor.
vossos olhos veem o que é reto. Se prescrutais o meu coração e o provais com o fogo, não encontrareis em mim iniquidade. Escutai, Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, houve uma discussão entre os discípulos sobre qual deles seria o maior. Mas Jesus, que lhes conhecia os sentimentos íntimos, tomou uma criança, colocou-a junto de si e disse-lhes: quem acolher em meu nome uma criança como esta, acolhe-me a mim. E quem me acolher, acolhe aquele que me enviou. Na verdade, quem for o mais pequenino entre vós, este e que será o maior. João tomou palavra e disse: Mestre, vimos um homem expulsar os demônios em teu nome e quisemos impedi-lo, porque ele não anda conosco. Mas Jesus respondeu-lhe: não o proibais, pois quem não é contra vós é por vós. Palavra da salvação. Estimados
Peregrinos, irmãos e irmãs em Jesus Cristo, as leituras da liturgia de hoje nos propõem três, podemos dizer, assuntos para refletir. O primeiro assunto que é saído livro de Jó, a prova, as provas que temos que passar. O Jó é um dos mais provados por todo tipo de sofrimentos, espirituais, emocionais, físicos. Não se deixou desviar da fé em Deus. Não perdeu a esperança na sua bondade, apesar de tudo isso que passou. No final, recebeu a gratidão, o prêmio, a tranquilidade, a paz. Ensinamento para nós é muito simples. Que as tormentas, dificuldades, sofrimentos, angústias, que todos nós, como seres humanos, passamos, todos, um dia vão transformar-se em benefício para nós. Um dia vão ser para nós, dão para nós frutos em forma de paz, de alegria, de felicidade, de autorrealização, de satisfação de poder ser grande diante dos desafios. E dois outros assuntos vêm do Evangelho. O primeiro, quem é o maior? Jesus Cristo disse, aquele que é humilde, aquele que é como criança, aberto, aquele que aceita a realidade, que escuta com atenção, que aprende, que é disposto a seguir, que não se rebela. Este que é o maior. Se nós olhar para a história da humanidade, lembramos só daqueles que eram humildes, que sabiam servir a Deus e aos irmãos, que são todos, toda essa multidão dos santos, humildes servidores. Humilde é aquele que sabe do seu valor, reconhece o seu valor. Não é aquele que se deixa levar. Humilde é aquele que conhece a si mesmo. E este seu conhecimento, este seu valor pessoal, emprega para o bem de outros. E terceiro tema é este: quem está conosco, quem não está. Eu posso dizer para vocês que trabalhei em muitas dioceses, muitos países até. Esse é o meu quarto país que eu estou trabalhando. A igreja é muito rica em diversidade. Realmente, qualquer região já, não só do mundo, mas região do continente ou até região do próprio país, tem as suas diferenças. E isso é riqueza, isso é bonito, isso temos que respeitar. Se vemos a gente rezar de qualquer forma que o fazem, será que concordamos com isso ou não? Mas com certeza essa gente está conosco, porque está com Deus. Podemos achar, pode nos irritar, às vezes algumas formas de comportamento diante do Senhor, mas esta gente sabe que está diante do Senhor, e desta forma, como sabe, como tem aprendido, como tem sentido,
louva a Deus. É nesta diversidade é nossa riqueza e nossa grandeza também, porque quem nos une, quem é o ponto principal, o fundamento, é Jesus Cristo. É fé nele. É Nossa Senhora, nossa Mãe, que, como disse no início, ensina-nos para que façamos o que Ele nos mandar. E não importa a forma, importa a intenção, importa a força com que nós queremos chegar perto de Deus. Irmãs e irmãos, tomando uma criança e colocando-a junto de si, Jesus mostrou aos discípulos que o maior entre eles era o que fosse mais pequenino. Peçamos ao Pai que nos lo ensine a nós também, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelo Papa Francisco e pelos bispos, pelos presbíteros e diáconos, para que não procurem saber qual deles é o maior, mas sejam humildes como crianças e servos de todos. Oremos, irmãos. Por todos os que são envolvidos pelo grande mistério do sofrimento humano que enche a história do mundo, para que o vivam com a humildade e a aceitação de Job. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que são vítimas das ciladas e seduções do demónio, para que não blasfemem contra Deus, mas o bendigam por lhes ter dado tudo quanto têm. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos que têm ciúme do bem que os outros fazem, para que a resposta de Jesus aos seus discípulos lhes converta o coração e os sentimentos. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Por todos nós, aqui reunidos à volta da palavra e do altar, para que o Senhor nos torne pacientes na hora da provação e simples, como as crianças, ao servirmos os que precisam. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Deus Santo, ouvi as preces dos vossos fiéis e ajudai-nos a dar testemunho diante dos homens de tudo aquilo que o Jesus disse aos apóstolos. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém.
Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de misericórdia infinita, aceitai esta nossa oblação e fazei que por ela se abra para nós a fonte de todas as bênçãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Por amor criastes o homem, e embora justamente condenado, na vossa misericórdia o salvastes, por Cristo nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de todos nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Curtai, ó Deus, que tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós. Curtai, ó Deus, que tirais o pecado do mundo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devemos guardar a distância de segurança.
A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia. Digam-no aqueles que o Senhor resgatou, os que oremos. Fazei, Senhor, que este sacramento celeste renove a nossa alma e nosso corpo, para que, unidos a Cristo neste memorial da sua morte, possamos tomar parte da sua herança gloriosa. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe.